tragédia com a... É sobre a época ali, da Marinha. Era pequena naquela época. Era mocinha, já era moça. Ela já era casada. É de 1940. É. Ela tinha 17 anos. A missão mais velha é essa. Assim mesmo, né? Ela fica tão feliz de ver um da família da gente. É verdade. Eu também. Eu fico muito satisfeito quando eu encontro alguém que tem informação, que viveu, que conhece, porque ninguém pode duvidar do que ela fala, né? Porque ela viveu o que aconteceu, né? Ela tem raiva do pai, ela tem muita raiva, porque o pai bateu essa terra, tudo era do meu pai. É? Toda a terra do meu pai. Meu pai deixou a mãe e foi de mão na mulher. Nossa. Aí quando separaram os bens, ela ter pegado, separado os filhos, botaram aquele que tinha pra um, né? Sim. Botaram aquele que tinha pra outro, e aí ela não pensou. Nossa, isso aconteceu muito, sabe? Aqui nessa região. E até aqui é boa, viu? Eu gosto, eu conheço terra, porque eu sou nascido no sítio. Aí, cada terra pra aí, eu nunca briguei com terra, graças a Deus, por nada. Só tem aquela casinha mal amar, pensando em ajeitar aquela casinha. E pronto, tá bom demais. É. Aqui, no final, caiu na mão de poucos, né? A maior parte das terras. É. Mas é assim mesmo, né? Fazer o quê, né? Isso é no mundo todo, é assim. É, tem um zurento, tem outro mais bom e assim vai. Porque tem pai que é um zurento que é bom. E o caso do Cício Rosa, quando ele foi embora, você lembra? Mas lembro. Mas disse que foi por causa de briga aí dos políticos. Né? Diz que andaram tentando matar ele e tal. É, e lá também, o pessoal. Esse homem era bom demais, meu Deus do céu. Eu disse que a Lagoa do Ferro acabou. Acabou mesmo. Pra mim acabou. Trabalhava tanto aqui, né? Que tocava a roça difícil. Esse ano eu tava mal lembrando dele, porque ele me deu umas buchas. Me deu pra mim fazer quase 1.000 contas. E um dia trabalhar mais trabalhadeira, eu era trabalhadeira mais preferida do Cício Rosa. Entendi. Comia na mesa, mas ele ia dando comida, ela guardava queijo pra mim, leite. Aí quando ela ia fazer festa no meu parecido, eu ia arrumar a casa mais dela, trabalhar na casa dela. Certo. E o pessoal lá do Azaria, lá? É, mas esse é mais antigo, você não lembra não, né? É que é o Ezequiel Azaria, que plantava algodão também. Era, eu trabalhava muito, esse terreno dava muita coisa, agora não era um negócio, depois eu só quero plantar é tudo. É, também para dinheiro, né? É. Tem gente que tem vida aí que tem 60 mil. Certo. Esse ano, né? É que tá quanto mais ou menos uma bola que vocês sabem? A bola é 30 quilos? Não, é bola não, é pelos quilos. É dentro de 8, de 15, quando tiver com até 20 de fumo, aí assim vai vendendo as bolas de fumo. O quilo, a bola de fumo, ela é mais ou menos quantos quilos? 100 quilos. 100 quilos? Ah, é pesado, hein? Mas aí precisa uma área grande para produzir uma bola, né? É, mas é mais. É muita folha. Tem que ter uns curadores. É muita folha aqui. Nossa. Então, Francisca, é Francisca, né? É. Eu agradeço você. Eu vou voltar aqui em janeiro. É. Em janeiro, 15 de janeiro. Ah, é aqui, né? Não, mais pra frente. Tá mais pra frente? Esse pé de pau tá bom. Aqui na sombra? Aqui na sombra, que é a melhor comida desse na sombra. Eita, aí, mãe. Ó, depois eu quero descer aqui, ó. É. Eu vou ver se antes de ir embora, é terça-feira que eu vou embora. Venha, pra nós. Aí eu venho aqui pra nós tomar um café, bater mais um papo. Tá certo. Isso. Tá bom aí almoçar conforme for. Tá certo? Muito obrigado de coração. Amém. Até a próxima, viu? Deus quiser.